Fala aí, pessoal, tô hoje com 900 dólares aqui, pessoal, e hoje eu vim testar aqui com vocês as novas caixinhas que chegou a Win aí, mudou as caixas, cara, e hoje nada mais nada menos que eu vou estar testando a caixinha da Win Alp nova, cara. Eu vou testar as outras, vou começar pela Alp, que é antiga, a gente ganhava muito aqui, vamos ver se mudou alguma coisa, se ela tá boa, se ela tá ruim, claro que depende da nossa sorte, mas vamos ver. Lembrando, 9 frente ativo, brindezãos aí garantidos sendo entregues aí, e bora lá, em breve também 8 frente sendo entregue, 9 frente já começa a ser entregue agora, e em breve a nova tabela de brindes no frente aí, beleza? Vai ser praticamente igual, mas pequenas coisinhas vão mudar. Vamos lá então, cara, vai dar pra gente abrir aqui mais ou menos 20 vezes aqui, mais ou menos isso, eu acho. Cara, se a gente pegar duas, a gente já tá no profit, a gente já compensa os 900 dólares. Se a gente não pegar nenhuma, a gente tá totalmente no prejuízo. Se a gente pegar mais do que duas, é mais do que profit. Antigamente vinha bastante, não sei agora que mexeram nela, vamos ver, né? Vamos testar como que tá aí. Claro que depende da nossa sorte, já chegou a vez a gente abrir e não ver nada. Já chegou a vez a gente abrir em 25. Não de uma vez, né, claro. Vamos ver aqui. Vamos ver... Eita, tá, cara, tá passando bastante, tá passando bastante. Não... Olha, quase. Vamos ver... O que vem agora? O que que vem? O que que vem? Bora lá, bora lá. Já foi 300 dólares. Bora lá, Alpizinha, vem pra nós, cara. Tá cara. Vem pra nós, Alpizinha, humilde. Humilde. Cara, antes dos 500 tem que vir uma, cara. Se não, começa a apertar. Nessa daqui tem que vir uma. Antes de ir pros 400, hein. Não sei. Eita, cara. Tô azarado, hein. Será que pioraram ela ou eu que tô azarado? E agora? Eita, cara. Não quer vir, cara. Não quer vir. Não tá querendo vir. Estamos saindo dos 400 dólares agora. Nada. Estamos saindo, chegando nos 300 dólares e nada. Eita, mano. Será que hoje é dia do hip? Será que essa caixinha faz tempo que ela não deixava a gente na mão, né? Tá bom que mudou ela agora, mas eu acho que mudou só a arte, cara. A porcentagem continua a mesma, o preço praticamente é o mesmo também. Vamos ver aqui. Nada. Vixe, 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 pessoal. Tô achando que hoje é hip, hein? Tô achando que hoje é hip. Nada de nada, não veio nenhuma. Agora, nada. Eita, cara. Mais 4 chances, 5 chances. E agora, vem pra gente. Vem, uma pelo menos, velho. Umazinha já deixa a gente mais safe, velho. Umazinha, vai. Pra gente não sair ripado, vai. Umazinha, não é possível que a gente vai ter tá todo esse azar hoje, cara. Bora lá. Não quer vir, cara, não quer vir. É, velho, hoje não é o dia. Ou ela tá muito ruim, hoje não é o dia. Vou ter que testar, cara, não. Vou ter que trazer de novo esse teste aí, se der. Se não vir, vou ter que trazer de novo esse teste outro dia. Porque não é possível. Essa caixa já salvou muitas vezes a gente, não é possível, não. As últimas, cara, é a última. 4 rápida. 10 rápida, quer dizer. Não veio. E as últimas 4 rápida. 5. É, pessoal, F Dream, F Sonho. Não veio, cara. Já foi muito boa essa caixa pra gente. Hoje não veio, hip total. Nossa, foi muito grande o hip. F total. Cara, o jeito vai ser, cara, vou trazer outro vídeo testando ela aí. Vou testar todas essas aqui, mas vou trazer outro vídeo, não é possível. Vou esperar aí passando um dia, dois dias, às vezes eu tô zicado. Cara, não deu bom hoje. Não deu bom hoje. Caixinha da Winalp ripou a gente, a nova caixinha aí. Gostei das artes novas, o site tá mudando bastante coisa aí. Mas eu tive azar aqui hoje, cara.
Vou trazer também da Blaze, dessas outras aqui. Comente aí se tem alguma caixa que você quer que eu testo. É isso, então. Valeu, falou, fui.